Caros alunos, estamos agora na unidade 2, gestão integrada de processos e de projetos. Então, processos e projetos, os processos são aqueles mecanismos internos aos órgãos ou públicos ou por ele representados que padronizam ou que delineiam como que um processo ele é iniciado, documentado e a solução é entregue ao cidadão, às organizações, às entidades. Então aqui nós temos primeiro aspecto importante a visualizar nesse contexto da gestão integrada de processos e de projetos, é o conceito de serviço público. Nós temos aqui que serviço público é toda atividade material que a lei atribui ao Estado para que a exerça diretamente ou por meio de seus delegados, empresas ou organizações por ele indicadas, com o objetivo de satisfazer concretamente as necessidades coletivas sob o regime jurídico total do Estado ou parcialmente público. Com relação ao conjunto de atividades que nesta unidade nós vamos chamar de processo ou de projeto, apenas diferenciando processo, como nós estamos vendo aqui nesse slide, possivelmente vai estar relacionado sempre a uma rotina permanente ou contínua. Temos aqui que é a sistemática de gerenciamento de projetos. Então, uma determinada ação, a pessoa tem o Sistema Único de Saúde, o atendimento do SUS, e sempre que as pessoas precisam do atendimento do SUS, tem todo um procedimento para obter esse atendimento. Tem a parte da recepção, tem a parte do cadastro, tem a parte do preenchimento dos laudos, tem a parte de preenchimento da parte dos documentos por parte da equipe médica, por parte da equipe administrativa, tem o processo, os prazos para você remeter isso ao Ministério da Saúde. E então você cria este mecanismo e ele passa, fica implementado e vale para todas as cidades, para todos os hospitais, para todos os órgãos e entidades que têm o canal de fazê-lo representar esse serviço de atendimento da saúde nessa modalidade. Então note que você tem um processo, você tem uma rotina que ela é perene, é permanente. Nós podemos ter um projeto ou processos que são muito semelhantes a esse procedimento perene, só que eles são sazonais. Então, por exemplo, a gente tem agora dentro da política de saúde do governo a campanha de vacinação contra a gripe. Então, é um processo, costumo dizer que até se caracteriza como um projeto pela sua definição. Você tem um prazo que você vai fazer isso, você tem recursos específicos, pessoas, logística determinada, onde dentro de um, combinando um conjunto de atividades com recursos e tempo, você realiza e finaliza uma iniciativa. E anualmente isso se replica. Outro exemplo parecido com esse são as ações, as campanhas de combate ao mosquito da dengue. Então são processos temporários e que todo ano eles são retomados. E existem os projetos, as ações específicas que são executados ad hoc, adocraticamente, que tem execução única. Então, por exemplo, teve uma enchente muito grande e essa enchente produziu calamidades, produziu danos e elabora-se um projeto, uma campanha de recuperação de obras públicas, de reinstalação dos serviços públicos, de atendimento à sociedade e
Depois que você faz isso, se não houver outra enchente, não haverá de novo uma ação desse tipo. No contexto de processo de projeto na gestão pública, tem basicamente duas características principais. Nós temos que dizer que o processo a pedido, então são aquelas demandas do cidadão onde elas não são comuns a todos os cidadãos e internamente essa demanda, esse pedido, ele não é padronizado. Então, o cidadão solicita e o processo internamente ganha um conjunto de análise de execução e, na sequência, a solução é entregue. Pode ser que, num outro pedido semelhante ao do primeiro cidadão, ações diferentes sejam tomadas por falta de padronização. E tem o não programado e o programado. Então, programado é aquele que, de tão comum que é uma determinada demanda, e para que todos sejam atendidos da mesma maneira e com as mesmas regras, é regulado, é normatizado, é padronizado internamente. Então, assim que o cidadão solicita um pedido, há um alvará para instalar, operar uma empresa. Então, qualquer um que tenha interesse, tenha necessidade de uma, necessidade de uma demanda dessa, vai ter que cumprir o mesmo conjunto de requisitos, o mesmo conjunto de documentação e prazos. Então, esse é o resumo dessa unidade, onde basicamente a gente vai trabalhar os aspectos da constituição dos processos administrativos e dos projetos que implementam e norteiam a preparação e a implementação desses processos, porque eles são os mecanismos, eles são as roldanas que, encadeadas, perfazem a gestão operacional, que é aquele link de necessidade do cidadão e entrega do serviço público. Então, cerramos a unidade 2 e passamos à próxima unidade.